AutoMais, um oferecimento Pneu Store, seu guia em direção ao pneu certo. Acesse pneustore.com.br. Amigos do AutoMais, pois é, hoje é dia de avaliação e hoje nós vamos conhecer a oitava maravilha do mundo. É ou não é, João? Eu amei essa entonação e vou te dizer uma coisa, Marcelão. Esse é o carro mais pedido da história do AutoMais, no site e no programa. Vamos conferir. O que você tem para me falar da frente, João? Tem LED pra caramba, tem... LED de série, você tem farol de LED de série, luz diurna de série aqui embaixo e aquela setinha dinâmica que vai piscando aqui, correndo, bonitinho. O Tiggo 8 é um carro que ele parece mais caro do que de fato é, parece um carro chique, né? Cheio de cromado. Olha, para quem um dia achou que carro chinês só copiava a marca internacional, tá aqui um exemplo de design genuíno da marca. Você olha e fala, é um Chery. E é bonito, eu gostei. Não, realmente, não é feio. Eu não acho lindo, mas é, o carro, pelo que ele se propõe, ele tem vários diferenciais, né, João? Sim, e o mais importante é que, o que você falou sobre o que ele se propõe, ele é o SUV de 7 lugares mais barato do Brasil. Ainda que mais barato signifique R$ 195 mil, mas ele é o mais barato do Brasil nessa categoria. E é também o que mais vende, se a gente desconsiderar o SW4, que tem versão de 5 lugares e tudo mais. Esse aqui é o campeão da categoria, por isso que a Chery diz que ele é a oitava maravilha do mundo. Não, e aí a gente vai saber, inclusive, nos 7 lugares se é bom de andar mesmo, né? Porque o João vai fazer essa avaliação pra gente. Lá vou eu de novo pro chiqueirinho? Vamos lá olhar a traseira dele, então. Vamos. Não parece pelas fotos, mas é grandão, né? É grande, é verdade. É, tem que ser grande pra caber o quê? 7 pessoas aqui atrás. Que você já falou que eu vou ter que me enfiar aí no chiqueirinho, né? É, a gente vai ver com uma pessoa só como é que é já, já. Aqui, porta-mala, litragem. 140 litros desse jeito. E aí, se você dobrar, 500 litros. É. Cabe tranqueira pra caramba, né? É, um belo porta-mala. E ainda tem um espacinho aqui atrás pra mais algumas coisas. E o porta-malas com abertura elétrica facilita muito. Você pode passar o pé aqui embaixo com a chave, ele abre, fecha. Isso é coisa de carro bem mais caro que ele. É, verdade. Mas vamos fechar aqui para dar uma olhadinha no visual da traseira do Tiggo 8. Que ele segue bem a moda dos SUVs atuais, que é essa lanterna conectada. No caso, ela ilumina só até aqui o meio e a placa aqui embaixo para dar uma cara mais parrudinha, mais robusta para ele. É, agora, não, é interessante. É interessante. Aí você viu aqui, saída de escape meio falsa, meio verdadeira. Tem um tubinho ali no meio, mas aqui um anel um pouco maior do que devia. É, dá um visual mais harmonioso, né? Agora, harmonioso não vai ser entrar aqui atrás, né? Vamos colocar João já aqui atrás. Ai, meu Deus do céu, lá vou eu. Ai, meu Quanto Deus. Você tem de altura mesmo, João? 1,87m. Da outra vez que eu entrei no Doblô foi bem vergonhoso, mas nesse é facinho. É, não, tá... Aí, ó. Tá simples, só puxou já. Não vou me constranger tanto dessa vez, não, né? Vou deixar espaço aqui. Ai, é um pouquinho apertado, mas vambora. Olha, entrou fácil. Ai, meu Deus do céu. Vai. Foi no máximo? Foi quase no máximo. Socorro! Não vou zoar ele, né, gente? Não, só um pouquinho. Eu já fiquei com medo dessa risadinha que você deu. Porque da vez que a gente andou de Doblô, e eu vim aqui pro chiqueirinho, eu tô mais apertado que o Doblô um pouco. Mas daquela vez você pegou leve. Esse carro tem bastante potência, eu tô com medo. É, tem bastante potência? Tem. Motor 1.6 turbo, 180 cavalos! Ai, socorro, Deus! Ai, caramba. Marcelo, eu sou grande. Aqui o espaço pra cabeça, ele pega um pouco aqui. Então, se você acelera um pouco mais forte... Ai! Fiquei surpreso com o torque dele de baixa. 28 kg de torque, por ser um motor 1.6 turbo, ele tem uma entrega de torque muito rápida. E o câmbio é de dupla embreagem com 7 marchas. E aí, quando você acelera, tem uma força bem surpreendente. É capaz de fazer bater a cabeça aqui atrás do chiqueirinho. Mas vou te dizer, tem uma coisa que os carros chineses, eles têm um costume muito importante, que é o espaço aqui na fileira do meio tem que ser muito bom para poder fazer com que as pessoas andem confortavelmente. Porque lá na China, mesmo pessoas de classe média, tem motoristas. Então o espaço aqui no meio é um espaço muito bom.
Aqui atrás, óbvio, a gente tá numa situação extrema. Eu tenho 1,87m, tô sentado aqui com o joelho no limite. Eu não tenho mais espaço aqui, a cabeça também. Mas se você empurrar esse banco um teco pra frente, vai sacrificar um pouco o espaço de quem tá aqui no meio, mas vai me dar uma amplitude aqui que eu conseguiria andar, vai, uns 40 minutos, fazer uma viagem rapidinha, por exemplo, daria pra fazer. Não no modo esporte que nem você tá fazendo, mas daria pra ir tranquilo aqui atrás. Não, mas eu achei bem interessante, gostei da pegada do carro. Não, o carro é bem gostoso de... Ai, Marcelo, você falou que ia pegar leve pra poder sentar aí na frente. Eu quero sair de chiqueirinho. Tá não, bom, tá bom, vou te tirar daí. Não vou me enfiar mais no banco de trás de só carro. Só mais 35 lugares. Minutos. Não! Não, eu sou muito grande pra ficar aqui. Pronto, João. Chega de chiqueirinho. Vou baixar o encosto aqui pra não atrapalhar a visão. Agora é hora de andar dignamente no banco da frente. Ai. Olha, não é tão ruim pra sair, mas precisa de malabarismo. É, um pouquinho, né? Pouquinho vai. Vamos ver quando você tiver 20 anos a mais. Bom, agora eu vou sentar no lugar decente pra poder andar direito. Quer ir lá atrás depois da minha vez que eu for dirigir, Marcelo? Não, não precisa. Você já mostrou bem, não, não tem necessidade, não. Bom, uma coisa que é evidente o quanto esse carro evoluiu e eu acho interessante é o acabamento, né? Aqui você tem tudo macio, aqui embaixo, couro na porta, couro aqui. Não é couro verdadeiro, obviamente é um couro fake, mas hoje em dia nenhuma marca normal usa couro de verdade. É, mas o toque, a sensação é de couro mesmo. Uhum. É, gostei muito do volante, gostei mesmo, me surpreendeu, João. E inclusive por moderno, né? A parte de baixo do volante... Base reta, é... painel também. A única coisa que eu senti aqui é por ser digital, pô, podia ter umas outras... É, os instrumentos desse jeito eu não gostei muito também. Poderia ter um layout mais clássico, mas... assim ficou moderno demais, quase carro elétrico. É, exatamente. Não, e até por ser digital, você poder ter duas, três opções, né? Uhum. E aqui... Em questão de tecnologia, a gente tem coisa pra caramba. Carregador de celular por indução, que na linha 2022 mudou, era rasinho. Você colocava o celular aqui, fizesse uma curva igual aquela que você fez, o celular saia voando. Agora ele é mais cavocadinho. Tem sistema de câmera 360, que você aperta aqui, ele tem um monte de layout de câmera diferente. Agora a gente tá andando rápido e não aparece. E o banco do passageiro é elétrico. Isso é raro. Olha, isso é raro mesmo. Até em carros mais caros. Aqui eu tenho um ajuste elétrico aqui do lado. Eita! Não, é impressionante. Você sabe que eu tô impressionado com a pegada dele de baixa. Esses 187 cavalos e 30 kg de torque, para um carro desse tamanho, são números muito bons. É verdade. E também tem aquela coisa que a gente sempre fala, né? Não adianta você ter belos números e na hora do vamos ver, da entrega, não tem entrega. E aqui tem. O acerto que a Chery fez de câmbio de dupla embreagem com esse motor foi muito bem acertado. Quem são os concorrentes dele, João? Hoje em dia... O Tiguan 8 ele concorre somente com o Jeep Commander, porque o Tiguan saiu de linha momentaneamente no Brasil, ele vai voltar em 2022 reestilizado, era o concorrente direto dele, e a gente tem o Commander com uma faixa de preço semelhante. O problema é, o Tiguan 8 ele só tem uma versão, que é essa TXS aqui, topo de linha, nos 195 mil. O Commander já começa acima dos 200 mil reais. Então, na prática, vamos pensar em valores, né? A pessoa vai na concessionária, ela tem um orçamento. Ela vai estar comprando ou um Tiguan 8. Nossa, é bem fortinho. Forte, né? Ou ela vai comprar o Tiguan 8 com 7 lugares, ou ela vai para a categoria de baixo. Taos topo de linha, Compass topo de linha, Corolla Cross topo de linha, que são os que estão quase nos 200 mil reais. É, mas aí você não tem os 7 lugares, né? Não tem 7 lugares e não tem alguns dos equipamentos que esse aqui tem. Não, realmente eu fiquei bem surpreso, positivamente. É, até porque, assim... Uma coisa que a gente pode perceber assim, inclusive até muito orgulho, né? Porque é um carro que é fabricado no Brasil. Fabricado no Brasil, exatamente. Acabamento eu achei... Olha, fiquei bem surpreso. Não tem o que falar de acabamento. Bem surpreso, não. De acabamento é bem interessante. E todo, né? Aqui no Brasil a gente sempre via, tinha uns lugares que estavam enroladinhos e tal. Não, aqui não. É, realmente é um carro bem acabado, um carro de nível superior mesmo. Eu acho legal que
nesse carro, a gente está sentindo que foi um trabalho de qualidade. O carro tem qualidade. Porque ainda, infelizmente, a gente sabe que o brasileiro é muito chato com o carro. E aí, se você fala que o carro é de uma marca francesa, o pessoal já... Nossa, não quero. Fala que é de uma marca chinesa, nossa, não quero. Mas tem que abrir os olhos para a realidade de como essas marcas evoluíram. Carros da Chery antigamente eram complicados? Sim. Agora, esse carro aqui, eu acho que dele para frente a gente já tem outro nível de carro, outro nível de marca, outro nível de Chery. E aqui eu acho que é o ponto de virada. A gente sempre tem aquele ponto de virada quando as coisas mudam. Eu acho que o Tiggo 8 é aquele ponto de virada em que a gente não fala mais que o carro, ah, é bom, mas falta uma coisinha. Falta aquilo. Não, aqui é bom, ponto. É bom mesmo. É, não, eu gostei. O carro é bem interessante. Você vai querer dirigir também? Óbvio que eu quero dirigir a oitava maravilha do mundo. Adoro esse slogan com você falando. Não, mas olha, fiquei surpreso, cara. Impressionante. É, gostaria de ver o comportamento deles pesado. Pegando no batente mesmo. Pegando no batente mesmo. Porta-mala cheio, com 5 passageiros. Eu andei com ele cheinho. Continuou bem. Continuou bem? Continuou bem, ele não sofre. Ele não sofre. Pô, interessante. Como ele tem muito torque embaixo, ele não é aquele carro que você sente que... Quando você carrega demais, ele se carrega também, ele dá aquela pesada. Não, lógico, sente um pouquinho do peso, mas não fica manco, faltando, assim. Realmente ele desenvolve legal. Eu acho muito legal quando a gente chega com o carro, dirige e se surpreende positivamente. Foi o seu caso agora com... Eu lembro que o Sandero também... Não, e na verdade, assim, eu sou o target. Eu tenho 3 filhos, cachorro, vou viajar, aquele monte de mala, monte de coisa. Sim. É, e dá para você configurar, por exemplo, deixar só um banco rebatido e usar metade do espaço do porta-mala? Dá, né? Dá para usar um banco, dá para usar 6 bancos, 7, 5, dá para dobrar aqui, como ele é bipartido, dá para deixar um vãozão aberto ali, dá para fazer coisa para caramba. Uma coisa que eu notei nesse carro é que ele tem 2 ajustes de direção. Eu deixei no modo esporte que ele fica de direção, que ele fica um pouquinho mais pesadinho. No normal, a direção fica meio leve e boba. Aqui no esporte, eu acho que ela já tem o peso necessário. E aí fica mais gostoso de dirigir o carro, assim. E outra coisa que eu achei também meio molenga, e aí é um pouco costume lá do mercado chinês, é a suspensão. Ele é meio mole. O carro sacode um pouco mais do que deveria. Mas quando o carro tá pesado, você também continua tendo essa... Sim, porque ela é uma suspensão mais voltada para maciez e conforto, né? Ela de fato é bem macia e confortável, mas ela chega no ponto que ela fica molenga. E aí quando você passa num buraco alguma coisa, ela não absorve bem o impacto. Eu acho que assim, dentre os pontos que a gente levantou do Tiggo 8 e foi elogiando e falando, eu acho que esse seria a única coisa que eu hoje faria um retrabalho mais pro Brasil. Porque aqui no Brasil a gente gosta de suspensão um pouco mais durinha, um pouco mais firme, para lidar melhor com a buraqueira também, que aqui buraqueira em São Paulo... Agora, e consumo? Consumo dele é um consumo bom. Tô fazendo média de 10 por litro agora, enquanto eu tô testando esse carro. É um consumo bom, considerando cidade e estrada, tá mais ou menos 50-50. Mas as médias que ele fica é cerca de 9 km por litro na cidade e 12 na estrada. Mas aí tem um porém. Ele só e somente bebe gasolina. Porque o Tiggo 8, ele é o único modelo da Kawa Chery que usa motor 1.6 turbo. Os outros, o Tiggo 5X, o Tiggo 7 e os dois a riso, tanto 5 quanto 6, eles usam motor 1.5. E aí o motor 1.5 é flex. E 1.6 é só gasolina, que é o caso desse daqui. E aí o câmbio dele é diferente, né? Que é de dupla embreagem com 7 marchas. O dos outros Tiggos é de 6 marchas. E aí aquele dupla embreagem com cárter seco, que é aquele que geralmente dá pepino, esse aqui já é o cárter banhado a óleo, então é aquele câmbio um pouco mais resistente. O pessoal tem aquela questão de dupla embreagem. Dupla embreagem é bom, é só saber o modelo da dupla embreagem e tomar os cuidados necessários para manutenção. Mas tá aí. Uma grata surpresa, né? É, não, é, realmente, eu vou te falar que eu achava que a gente brincou bastante com o slogan. E visto de alguns parâmetros, é bem interessante mesmo. E eu acho que você deu uma opção dentro da categoria aonde um carro completo desse, ele ainda sai sendo mais barato da categoria.
tem tudo para. E os bancos, eu também gostei dos bancos do carro. Confortável pra caramba, né? Bem confortável, um banco robusto, né? Você percebe que. E a qualidade do couro dele aqui é surpreendente, é um couro que parece um material mais nobre. Né? Então, é o que eu falei, na verdade, assim, eu não sei te dizer, né, como hoje todo é material sintético, mas o toque do couro parece que é um couro de qualidade superior mesmo. Uhum. Gostei da direção, achei bem bacana, pegada gostosa para guiar. Peso certo aqui nesse modo Sport, né? Eu acho que não à toa agora a Kaoa Chery se tornou a marca que se tornou, né? Entrou no ranking das 10 mais vendidas. Eles querem crescer ainda mais, eles vão trazer uma outra versão do Tiggo 8, que é o Tiggo 8 Pro, com um visual um pouco diferente, para vender mais. Eu acho que agora eles estão entendendo o que o brasileiro quer. O carro tá com muita qualidade, a gente tá vendo aqui. Tem pontinhos pequenos a melhorar? Tem, mas agora não é mais aquela questão de não dá para recomendar esse carro, porque ele tem muitos pontinhos a melhorar. Eu acho que ele tá, sinceramente, no mesmo nível dos carros nacionais e, pelo preço que ele tá, negocião. Tiggo 8. Olha, eu vou te falar que realmente me surpreendeu. Eu tinha aquele peso do... Dos carros antigos da Chery que entraram no Brasil. E realmente eu fiquei surpreso, o carro tem um acabamento muito bacana, a relação peso-potência dele achei bem interessante, carro muito espertinho de baixa, carro ágil, né? Sim. Achei bem legal. O pessoal que um dia andou de Cielo, QQ, Face, esquece aquela Chery, isso aqui é o futuro da marca. E ele é o que eu falei, é aquele primeiro passo para um novo mundo em que os carros de origem chinesa, de marcas chinesas, estão páreo com os carros de marcas grandes. Esse carro aqui agora dá para dizer verdadeiramente, é um carro bom, surpreendentemente muito bom. Tem preço, tem espaço, tem acabamento, tem motor que você gostou. Olha, oitava maravilha do mundo não, mas chega lá quase, hein? E aí, o que você achou? Curtiu? Então aproveita, deixa seu comentário. E olha, se não está seguindo a gente, é o momento já para você começar a seguir, ativar as notificações e ficar sempre sabendo em primeira mão tudo o que está acontecendo no Automais. E também, é claro, nosso site, né, João? Nosso site automaistv.com.br, atualizado todos os dias com as principais notícias do setor automotivo e já tem a avaliação completa com o Tiggo 8 lá, hein? Até a próxima. E aí, se você concorda com a fabricante, é a oitava maravilha do mundo. Comenta aí. Quer comprar pneus de um jeito rápido e prático? Acesse pneustore.com.br e encontre o pneu que você procura. E agora é mês roxo na Pneu Store. Aproveite nossas ofertas. Pneu Store, seu guia em direção ao pneu certo.